Tamo não, Jotinha. Tamo não. O Jotinha Gameplays, mano, pediu se a gente tá ouvindo aí. Nossa, nasceu a máquina aí, ó. Deitado nessa porra. Tira aí, mano. Não tem que fazer mais nada. Sério? Ô, João. Sal tá cheio? Como é que acabou? Eu peguei já bem. Acabou já. Vem em mim, fita! Vem em mim! Morri, velho. Paga no final. Passaram? Aham. Aí, Thiago. Tá na razão do outro, não pega nada, né? Morrendo, né? Isso só pode ser uma coisa. Uma arma tectônica. Então é disso que se trata. Eles precisam acessar a camada de magma. Esta arma pode navegar através da lava e detonar sobre qualquer cidade do mundo. E irá aparecer como terremoto comum. Camperando no inferno.